Air Brooklyn will be a very important structure in the silhouette of Sao Paulo. As a tech wanted to manifest that in a volumetry, you are at the height of Sao Paulo. You'll be looking down around you with a 360-degree view. This is the concept of touching the sky of Air Brooklyn. E é nesse final de semana o lançamento do Air Brooklyn, um projeto inigualável com arte design internacional e o melhor, a 200 metros do metrô Brooklyn. Como você assistiu no vídeo, categoria internacional desse empreendimento, residencial de 29 a 81 metros quadrados privativos, ótimo para morar, melhor ainda para investir, com preços e condições de lançamento nesse fim de semana para você. Avenida Santo Amaro, número 4800, venha conhecer os três decorados, telefone 3135-560. Você pode acessar o nosso site... ezetec.com.br. É Brooklyn.